Lamentavelmente, mais um caso de morte. Mortes, na verdade, registradas em acidente de trânsito na nossa região. Setembro começa violento também nas rodovias. Quem vai contar os detalhes desse acidente é o Celso Kinder, direto da redação. Boa noite, Kinder. Boa noite, Samuel Sintra. Boa noite à nossa audiência que nos acompanha aqui pelo canal 23 e também, é lógico, pela internet, nas nossas mídias sociais. Duas pessoas morreram e três ficaram feridas em um acidente envolvendo dois carros na noite desta quarta-feira na rodovia Altino Arantes, em Batatais. A colisão frontal entre os dois veículos na altura do quilômetro 38, segundo informações da Polícia Militar Rodoviária. As causas do acidente ainda não foram explicadas. Em função do impacto, Samuel, dois tiveram a morte confirmada no local, enquanto uma pessoa foi socorrida em estado grave e outras duas com ferimentos leves. O trecho da rodovia precisou ser interditado para o trabalho das equipes de resgate, Samuel Sintra. Pois é, a gente lamenta muito, né, os casos de vidas que se perdem tanto nas cidades, no chamado perímetro urbano, como também nas rodovias. O mês de setembro, mês de agosto, já foi muito violento, pelo menos em Franca, né, em relação aos acidentes de trânsito. E o mês de setembro a gente também registra aí, é claro, e vai noticiando para você, acidentes lamentáveis e famílias que perdem os seus entes queridos.